Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém.
Ó Divino Amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito Onipotente, fiel Consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Divino Amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho,
Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém.
Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta,
a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém.
Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta,
a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém.
Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta,
a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém.
Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta,
a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém.
ó divino amor, ó vínculo sagrado que unis o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos. Penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviar os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que nela, penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor da aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos náufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de mim. Tornai minha alma simples, doce e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante de multidão de vossas misericórdias. Amém.